bruxismo é igual ao DTM? Não. São duas coisas diferentes. São duas entidades diferentes. Você pode ter bruxismo e não ter DTM, e você pode ter DTM sem ter bruxismo, né? O bruxismo, na verdade, ele vai ser um potencializador. Se você tem uma DTM já instalada, um problema articular, problema muscular, o bruxismo ele vai potencializar isso de uma forma que vai agravar a sua sintomatologia, mas eles não são a mesma coisa e devem ser tratados de forma diferente.